Hoje eu tô aqui na praia, dentro de uma sorveteria. A praia tá muito divertida. Eu tô no carnaval. Vídeo, só eu. Tô aqui em cima do escorregador pra me mostrar que eu vou Vamos dar uma voltinha pra gente conhecer aqui um pouco? Uhum. Vai na alta. Ó, galerinha, que legal que é. Vem do outro lado, Flávio. Fala que aqui é o porto, galera, aqui em Itacoá. Aí eu sei que vai sair o barco. Isso, onde que o pessoal lá tá pescando. Mas tem dois barcos. O Bela Amiga e o do Capitão Jack. Nós vamos do Capitão Jack, que tem Wi-Fi liberado, gente. É. Daqui a pouco voltamos. Já voltamos dentro do barco. Tô com o nosso amiguinho Léo. Vamos ver como que tá o barco? Tem saída? O tio Cláudio. Que a câmera não vai pegar um litro de segundo. Tem várias partes do barco legais. Sé que me quieres ver, bajar por todo tu tiempo. Sé que quieres que me quede, enredarte mis piernas es lo que quiero. No se vale el empate, necesita darle a que mate. Hasta aquí uno de los dos se mate. Si quieres lo bajo y me pongo para el trabajo. Soy el estrella y yo te relajo. Aqui é outra parte do barco. Lado para ficar daquele lado, entre outras coisas que o bar oferece. Além disso, também tem umas porções que a gente tem aqui, porção de Eu vou tirar a capa. Aqui, olha pro lado. como era a energia na vida. Se algumas das vilas aí ainda não vinha imaginador, algumas mais mostrando já tem Agora, Adri. Tô adorando o passeio. Pode ir embora, não queremos Uber hoje.
Quanta criança. Miranda, só os pequenininhos, né? É, só os pequenininhos. Vou falar careca, vocês posicionam as duas mãos na cabeça. E quando eu falar cabeludo, vocês abrem as mãos. Careca, quero ver todo mundo no careca aí. Quero ver todo mundo fazendo careca. Põe a mão na cabeça. Isso. Ele não tá careca. Quero ver todo mundo fazendo cabeludo. Isso, Vai dar careca. cagada. Agora, quero ver. Isso, ó, é bem simples, é bem fácil. Aí, bem simples, bem. Arruma. Vocês estão prontos? Todo mundo com a mão na posição de careca. Bem simples agora. Careca, todo mundo. Cabeludo. Cabeludo. Calma, foi o vento. Foi o vento. Calma, calma. Fiquem atentos no que eu vou dizer, hein? Todo mundo na posição de careca. Cabeludo. Cabeludo. Careca. Careca. Calma, foi a onda. A onda bateu do lado, eu senti também, eu mexi também. Mas agora não vai ter mais onda, não vai ter mais vento. Se vocês errarem, vocês podem se sentar e a gente bate palma para os participantes. Só antes de eu começar, eu só quero falar para vocês, esse barco à nossa direita ali, ó, este é o barco Príncipe. É um barco de passeio também que sai da cidade de Joinville. Certo? Então vamos continuar, crianças. Todo mundo na posição de careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Cabeludo. Pode se sentar, gatão. Pode vir você também. Você. Isso. Ei, as palmas para ele ser cabeludo. Careca. Careca. Venha. Uma salva de palmas para ela ali. Pode se sentar. Sim. É você. É, você errou. Sim. Pode se sentar. Careca de novo, todo mundo. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Cabeludo. Careca. Careca. Palmas. Careca todo mundo. Careca. Cabeludo. Careca. Não encostou. Careca. Cabeludo. Careca. Venha, Goku. Pode se sentar, salva de palmas pra ela. Careca. Cabeludo. E temos somente 3 participantes. 2. Espertas vocês, né? Mão na cabeça, as 2, careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Careca. Cabeludo. Cansei. Então ninguém erra aí. Vamos fazer de uma forma diferente. Não vou estar separando nada. Tô tudo junto. Vai. 10 segundos, vai. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Voltamos e estamos aqui no restaurante dentro do Rio Bonito, uma cidade. Vai ficar Uma cidade histórica, pessoal, aqui de Santa Catarina, é São Francisco do Sul. Olha como é bonito. E lá está o barco lá. O nosso barco pirata está lá. E aqui temos o barco do Príncipe. Que sai, o roteiro dele sai lá de Joinville, se eu não me engano. É. E nós estamos almoçando. Depois que todo mundo almoça, nós vamos esperar ali na fila para entrar no barco. E novamente, rumo pra casa em Itapuá. É, ficar 2 horas.
Isso, garotinha. Então, daqui a pouco voltamos com mais filmagem, gente. Pirata! E hoje? Não sei, mas hoje não é o seu dia de sorte. É o dia que você vai tomar um café na fenda. Vai conhecer o Bob Esponja. Pirata, nem que você chame o Aquaman pra lhe ajudar. Se conseguirá essa façanha. Pirata! Pela moça que não quer casar com você, ela percebeu que você tá de máscara. Ela não fez. Não sofri só quando vem do ar do Por ela, eu te desafio para uma luta. Um duelo até a morte. A morte? A sua morte. Sua morte, tá bom. A minha morte? A sua morte. Eu sou imorrível. Ah, mas não é. Imorrível? Mas, pirata, eu prefiro morrer do que ser morto. Terei de satisfazer seu desejo. Mas assim, uma luta digna de pirata. E o perdedor tem que ser lançado ao mar para terríveis e sanguinários golfinhos. Pirata, medo de golfinho ou não, hoje é o seu fim. Você aceita o meu desafio? Pois eu lanço em cima do seu desafio, porque você Mas você não me desafiou enquanto eu estava lá, eu te desafiei, estou te desafiando de novo, você me desafiou. Eu fiz o teu desafio com o meu desafio sem desafiar. Não, chega. Pirata! Prepare que a sua cabeça vai rolar. Você está pronto? Espera aí. Antes disso, eu preciso conversar com você. Esse pirata, pirata, deixa eu se rolar e vem lutar logo de uma vez. Sai, pirata! Briga que nem homem, pega a sua espada! Você tirou minha bandana. Sem minha bandana nessa espada. Pirata! Se prepare, Ticolé! Não! Tá? Pegue a sua espada logo! Não tenho tempo para você! O Nicolas quer lutar lá de pirata. Prometo que vai ser rápido! O único vamos! Não é desse jeito! É com a água! Dá licença aí, garotão! Ei! Por favor, não, por favor, me dá um colete. Eu tenho medo d'água e eu não sei nadar. O que você quer? Um colete. Espera aí, vou te desejar o teu último pedido. Segura aqui pra mim. Aponta pra cima que tá carregado. O último colete. Só umzinho. Você quer? Seu pirata, ele pegou a espada. Temos um monte de barulho. Pirata! Pirata! Fique quieto, você não tem que falar nada. Eles me falaram que você mentira. está armado, é verdade? Mentira. É verdade. De frente! Ele tá ali. Ele tá escondendo a espada atrás. As duas mãos pra frente, gostei. Como que faz? Você tá com ele ou você tá comigo? Pirata!
Tirar o teu último colete. Dá aqui pra mim, Pegue. pirata. Não, sem colete. Eu soube que você está armado. Não estou, é mentira. Como você vai morrer se eu te partir ao meio também vai ser mentira. Não vou Tá morrer. bom? Ah, pirata. Placa Belém, placa Belém, placa Belém.